O que eu pego não tem retorno. Olha o que eu tô falando do Kyr. Olha o quanto dura essa graça. Salve, salve, rapaziada. Bem-vindos a mais um vídeo. Bios, eu tô aqui com vocês pra trazer mais um episódio da nossa série Tiltando os Bandidinhos. E hoje a gente tá aqui com o trash do Instakill. É simplesmente uma lapada e os caras vão de base. Lembrando que esse videozão foi gravado lá na roxinha, então se você quiser participar das nossas lives, cola lá de segunda a sexta a partir das 19, beleza? Já aproveita pra deixar seu gostei, se inscrever no canal e deixa aqui nos comentários algum campeão e build diferente pra gente tiltar os bandidinhos. O Blue. É importante pegar as alminhas pra gente encher um pouco nossa armadura, né? Mas é meio complicado. É. Sentindo que eu vou ser gankado cedo aqui, mano. Se tivesse acertado meu Q, eu teria matado. Joguei mal. Pega a armadura, pega a armadura. Se ela for boa, ela consegue dar o chute na hora que eu puxar ela. Aí buga tudo, tá ligado? Aí buga infinito. Aí lupou! Morre, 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 morre. Nice! Nossa, caraca, quase deu um mau azar, mano. Lupou, velho. Aí, safe. O problema é que eu não vou comprar o que eu queria, que era começar de fulgor, mano. Começar de fulgor pra esse trash é muito bom. Mas vou fazer o seguinte, então. Vou começar de duas long, aí quando der a gente volta de fulgor. Mas nosso primeiro item mesmo vai ser coletora. O bagulho desse trash aqui é que ele dá uma lapada seca só, tá ligado? Ele, pum, Beto Carreiro, toma. Chicotada. Ela perdeu as duas spells, né? Eu ainda tenho uma. Pobres almas perdidas. Pobres almas perdidas. Quase que ela não morreu porque ela upou, velho. Ia ficar tristão, mano. Vou maximizar o nosso E. O Echo poderia vir aqui, tá? Ela tá sem flash. Tá facinho de matar. Tem flash. Isso é um trash bem jogado, tá? Isso aqui é um trash bem jogado. Só pra quem é man essa daqui, tá? Curtiram? Fala dele. Cantei a play, mano. Cantei a play e fiz ela acontecer, tá ligado? Que jogada linda, mano. Que jogada linda. Cara, pior que o flash do Echo foi feião, hein, mano. Ai. Legal. Miadinho, toma cuidado, velho. É, mano, perigoso demais. Onde vocês estão se enfiando, gente? Tá aqui o Paquin, não, velho. Tá indo vivo todo mundo? Nice, nice. Tá ótimo, então. Toma, chicotada. Cara, é mó lapada que ele dá, né, velho? Quando tá com o Ezão carregado, velho. Não é muito bom ataque speed, não, porque... Ficar sem bater por um tempo é bom, porque carrega bastante o E e o dano aumenta muito. Foi pra dar dano? O Echo deve ter até falado, caraca, esse trash é meme, filho. Que tá louco, cara bom de trash. Só pra quem é main, tá? Só pra quem é main. Alguém entendeu por que eu joguei a lanterna? A lanterna, pessoal, ela conta como imunidade. Então, você toma minion block pra lanterna. Aí eu joguei a lanterna no cara, o cara não pôde correr, teve que vir pro lado. E aí eu consegui dar mais um hit nele que faltava pra matar. God, né? God demais, mano. E dando dicas, tá?
Soladinha, 3 kills na mão do Thresh que te sola, velho. God demais, mano. Já vamos lançar nosso fulgor aqui, que é muito importante também. Agora a gente vai pra coletora normal. Aqui. E temos uma parte de crítico já. Cara, muito maneiro esse Thresh, mano. Thresh solador valendo 250 mangos, hein, mano. Vambora. Como é que tá ali o mid? Zedão tá parado pensando na vida. Bot lane. Jinx tá sem mana, mas tá ganhando a lane, né? E na jungle? Na jungle o Echo tá ganhando também. Vambora. Sim, mano. A lanterna é considerada unidade. Os caras tomam um creep block. Os inimigos, né? Pam, pam, pam. Pouca gente sabe disso, bem pouca gente mesmo. Eu descobri isso há bastante tempo atrás. Mas pouca gente sabe. Ela tem nível 6? Não, ainda não. Maravilha. Eu tô com um golpe de escudo, então por isso que dessa vez eu joguei a lanterna no meu pé, tá ligado? Pra eu, além de ganhar o shield, também ganhar um pouquinho de dano a mais. Pega armadura, pega armadura, pega armadura. Pega armadura, pega armadura. Dá pra jogar de Thresh top na lane? Mano, não é recomendado não, tá? Não faça isso, Thresh é suporte. Eu tô fazendo isso porque aqui tem muita experiência e é tiltando os bandidinhos. Mas como já dizia os anúncios na televisão, não repita isso em casa, cara. Mas que é divertido, é. Que é maneiro, é maneiro. Olha o que eu falo da BF, tá ligado? Nunca tem gold pra comprar essa caceta quando a gente precisa, velho. Eu vou dar over aqui e vou acabar me matando por causa dessa merda. Mas eu quero dar um hitão de fulgor nela com o bagulho no máximo. Vamos ver o dano? Ah, deixa eu bater, velho. Olha isso. Olha isso. Vocês viram o dano? Matei. Você eliminou um... Olha esse dano, velho. E foi bom ter morrido porque ela voltou a valer gold, tá ligado? Não foi ruim ter morrido não, velho. O único problema é que a gente não consegue comprar a merda da BF, né? Item de merda. Nossa, god demais, mano. E o pau tá comendo ali no bot, hein? Ah, e olha a vida do Smolder. Voltou, legal. Corre, é, corre. Danou. Ixi, ele não vai matar ninguém, não vai conseguir, não. Tomou-lhe ult. Correu, hein, correu, hein. Ai, tinha flash, safado, velho. Safados, velho. E tô pau quebrando no bot aqui, ó. Os meninos se xingando. Tão brabo, tá, um com o outro. Tô nervoso, velho. Tá morto, Zed. Não, não morreu. Jurava que a Queen ia lá matar ele. Talvez ela estivesse indo, né? Só não deu tempo de chegar. Preciso de fechar agora a minha coletora. Daqui a pouco a gente... Nossa, olha a diferença de farm já, mano. Eu quero dar um exão na cara desse maluco, mano. Toma. Meia vida. Uma skill, um auto-ataque é meia vida, tá, pai? Comigo é assim. Poucas ideias. Se tivesse gritado, ela teria morrido. Sim, numa skill no auto-ataque. Ela teria morrido se tivesse gritado. Olé. Caraca, o dano mágico é muito forte, velho. Cara, é muito legal jogar de Thresh top, velho. Na moral, mano. Cara, é muito da hora, velho. É muito da hora mesmo, mano. Que boneco da hora, cara. Papo reto, velho. Isso que a gente tá contra um range top, né, mano. Não que Thresh não seja ranged também, né. Mas, tipo, se fosse um melee, o cara ia tá sofrendo ainda mais, tá ligado. Ai, meu Deus, cara, muito bom. Tô cheio do gold agora. Vamos pra base, rapaziada.
É, se tu jogar ele no top, filho, você não vai querer parar, mano. Se der bom... Aí, o quase cancelou meu recal. Relaxe. Deixe acontecer. Tamo gigante, velho. Tamo valendo quase... Nossa, 150 só? Achei que era muito gold. Mas tá safe, né? É que eu morri aquela hora. Tava valendo 300 aquela hora que eu morri. Zedão mata, será? Ih, não mata nada. Nossa, mas saiu bem também, hein? Boa. Ué, mas tá querendo morrer? Morreu. Não entendi. Ele sambou muito, pô. Sambou muito. Ai, fuck. Dá a miadinha? A miadinha porque ela sumiu, né? Cara, fizeram o Johnson ali, hein, mano. Tá uma wardzita aqui, velho. Mataram minha Nami. Mataram a minha Namizinha. Agora é covardinho, mano. Agora é uma covardinha, mano. Ah, mano, correu pra caramba, velho. Que isso? Nossa, o cara tem um item. E qual que é o item? Bota dois. É muita sorte também, né, velho? Que merda de build é essa, cara? O cara tem um item e o item do cara é uma bota dois. Um inimigo foi eliminado. Graça, né, velho? E a Pim tá começando a ficar forte. Pegou essa kill agora com ajuda. Aí se criando um clima terrível, mano. Você é main trash sup? Trash é maneiro, pô. Se eu tivesse focado a Pim, eu teria matado ela. Eu também teria matado o Pido se ele não tivesse a fucking bota 2, né? Pra correr com sua desgraça, mas... Faz parte. Namizinha, Namizinha, solando. Ai, quase. O Swain é muito forte, dá 1v9, olha. Swainzada, né, velho? Eu preciso de um itemzinho de roubo de vida. Eu vou fazer arco, escudo e moral esse jogo. Quem desceu pro Drake, eu vou pegar essa coisa. Se ela pegar aqui no eco ali, vai ser triste, viu? Corre, meu mano Echo. Primeira torre do jogo é nossa, nice. Últimas palavras. O bom é que eu vou ganhando um pouco mais de armor, pelo menos, né? O problema é que o time dos caras tem 3 AP, então isso não significa muita coisa. Beleza, vamos pra base. E aí a gente já vai conseguir comprar nossa... Nossa espada BF aqui, velho. Espada GPC. Eu vou esperar esse quarentinha que falta, mano. Você deu bom a fight ali, hein? Cara, Swain é muito forte na fight, né? Mas mesmo assim deu bom pra gente. E a Queen ainda perdeu o flash. E Ignite. Agora que eu já levei o top, eu vou levar esse mid, mano. E depois eu posso levar o bot. O Gwen tá muito forte, ele é perigoso. É o cara mais perigoso lá. Será que o escudo não dá mais roubo de vida? Verdade, né, mano? Bem lembrado, cara. Ih, vai morrer, tá? Ah, ia tentar pegar assistência. Triple kill do Thresh que te deleta, mano. Só sedenta que dá agora, né? É, vou fazer uma sedentinha então, pô. Sedentinha vai ser God. Sedentinha vai ser God. Será que eu levo essa torre aqui? Acho que eu levo. Vou usar isso daqui pra ativar meu fulgor.
Você leva, né, Zedão? Leva legal aí, Zedão. Eu vou fazer uma retirada estratégica. Precisando aqui de fazer uma retirada estratégica. Vamos lá, já foi. Achei que ela ia vir na Nami já. Ia laçar ela e ia falar, vem. Vem comigo aqui, vem. Viu pra Queen lá na Jinx, hein? Neutralizado. Tá pegando muito neutralizado. Não tô gostando disso. Não tô gostando disso. Próximo item, qual que é? Canhão fumador, velho. Eu falei, attack speed não é tão bom, mas esse item aqui especificamente aumenta o nosso range. E como a ideia é dar uma lapada forte num dos hits, no primeiro hit, é God, né? E a Queen tá pegando kills, mano. Vai morrer, dragãozinho. Toma. Deletado, meu parceiro. Tentei, né, velho? O importante é tentar, às vezes. Vai que eu consigo. Ai, também muito slow. Só vai lá, para que ele tomou, filho. Morreu. Você deu uma lapada seca no Fiddle ali, tá? Igual eu vou fazer no sonho agora. Eu morro, mas eu não perco a piada. Eu morro, mas eu não perco a piada. Olha o dano que eu dei no sonho. Falei que ia ser uma lapada seca, filho? Mas aí você não precisa se matar também, Jinx. Não precisa se matar também, Nami. Não precisa se matar também, Zed. Não precisa de todo mundo se matar. Deixa só eu, uma vez, eu me matar pelo conteúdo. Aperta aí. Boa, Zedão. Tô falando, é esse nosso, pô. É esse nosso, rapaz. Confio muito nesse Zedão, viu? Grande jogador, mano. A gente vai ver. A gente vai vendo o que a gente builda, mano. Se sedenta não dá, não dá. Nós vamos vendo o que nós constrói. Porque esse fulgor eu vou fazer aqui no a Força da Trindade. E esse itemzinho aqui eu vou fazer canhão fumegante. Aí o último item a gente dá uma olhada no que a gente builda. Se a gente builda sedenta, arco escudo, mas eu acho que vai ser sedenta mesmo. Só que vocês estão vendo, rapaziada. Eu tô falando que o dano é muito alto, velho. Você dá uma lapada muito forte no cara, velho. Muito potente. Faz tempo que eu não vejo Static também. Qual o valor de uma alma? O Zedão quer aprontar e eu quero mais. Ele quer aprontar e eu quero mais ainda. Ah, mano, esses Fiddle desse cara tá muito chato, mano. Tá desgraça desse Fiddle, papo reto. Toda parte ele me dá esse Fiddle aí, eu fico tudo lascado, mano. Me ferrei, mano. Sedenta tem shield, sim, sim. Você vai recuperando vida e pega o shieldzão, né? Quando você tiver com mais shield do que a vida. Tipo, tá com a vida máxima e continua batendo pra curar, no caso. 11 kills, hein, mano? Sou o cara que mais tem kill no jogo. Mas esse Fearzinho aí do Fiddle tá me atrapalhando muito. Fica muito tempo parado. Olha o farm da Queen, velho. Tá horroroso. E a Jinx vai morrer. A Queen de novo. Morreu pro Fiddle, pelo menos. Cara, eu quero muito fechar o canhão pra dar uma lapada com força nos caras, mano. Preciso de dar uma farmadinha. Quero gold. Quando o crit é legal, tá? Mano, quando o crit é da hora, velho. Opa! Corre muito, hein? Corre demais. Corre demais mesmo.
Eu quero dar um auto-ataque bem dado nele, só pra ver a potência, mano. Tô fazendo voo. Tô em junto. Covarde, né? Flash, isso. Não tem uma lanterna no seu pé, não, velho. Não tem a lanterna no teu pé, não. Você vai e flash. Meu pai amado. Perdeu o gosto, pelo menos. E a gente fechou nosso item. Safe. Olha os AD Carry, né, rapaziada? Cada AD Carry inteligente que a gente encontra por aí, velho. Eu vou fazer a Força da Trindade agora, mano. Eu faço a Sedenta. Cara, 80 de AD é muita coisa, né, mano? Vou fazer a Sedenta. Sua equipe destruiu uma torre. Ah, mano, a de Kled a gente regaçou os caras, velho. O jogo acabou rápido porque, pô, a gente matou todo mundo, mano. A gente não pegou pouca kill, não. A gente pegou kill demais naquele jogo lá. Mas eu também queria que tivesse durado um pouco mais. Eu queria fazer aí um tal, pelo menos, pra ver, mano. Só que só com os dois itens já tinha dado bom. Deu pra ver o potencial, que o boneco era muito forte mesmo. Com a coletora só eu já tava matando os caras. Só que a coletora já tava engraçado, velho. Quero alvos, mano. Quero vítimas aqui pra pegar kills. O dragão tá bem forte também, viu? Um aliado foi eliminado. O que eu pego não tem retorno. Olha o que eu tô falando do Kyr. Olha o quanto dura essa do graça. Alguém viu? Alguém viu? Não, alguém viu aí no chat que eu preciso desse cara, né? Cara, olha esse trash, mano. Olha esse trash, rapaziada. É muito dano, filho. Só quero dar uma lapada nele. Se gritar vai ser interessante. Meia vida. Meia vida. Fechar a Força da Trindade mesmo. Fechar a Força da Trindade mesmo. Falta pouco agora. Cara, olha o dano desse trash, mano. Olha o dano dessa merda, velho. É muita potência, cara. Valoriza, valoriza. Valoriza. Tô uma despercebido, né, mano? Cadê, cadê? Nossa, pior que imagina mesmo aquele Kled full build, hein, Fabrício? Deve fazer história mesmo, mano. Não me pega. Lendário. Acho que eles vão dar surrender antes de fechar a nossa. Um aliado foi eliminado. Nossa. Sedenta, mano. Um inimigo foi eliminado. 80 de AD. Cara, é só uma paulada bendada do nosso trash. Se critar, os caras têm verga, mano. O time morre ali, será? Morreu. Pobres alvos. O danão que eu dei no cara, velho. Quase morreu, mano.
Cuidado, Zed, cuidado, agora é perigoso. Ele tá morto. Ai, não consegui nem dar auto-ataque nem usar o W. Se eu desse o auto-ataque, ele teria morrido, com certeza. F, mano, F. Saiu correndo, covarde, cara. Acho que eu vou fazer a sedenta mesmo. Cara, muito dano, papo reto, velho. Muito dano esse boneco, cara. E a Queen ainda pegou bastante kill, né? 9 kills, pô. É o segundo lá que mais tem kill no jogo também. Vê pro Echo, eu acho, hein? Ah, o Echo tá armando. Foi. Flashou. Ela flashou também. Nossa. Que isso, Kalizinha? Cara bagre, pô. Bidou segurando ali o top. Dá pra dar um Kai 500 no crítico de Cledão ou de Thresh? Porque o de Thresh aqui eu acho que deve dar também, viu? É que o roubado do Cledão é que dá pra dar vários críticos na sequência, bem rápido com o W, né? O Zed aqui é uma lapada só, mas é uma lapada que tira toda a vida do cara, velho. Deixa eu chegar aí, minha gente, pra testar um pouco de dano. E pior que vai dar, viu? Porque todo mundo morreu. Sobrou só eu. Sobrou só o pai. Tá bom, testei legal. Você tem muita vida e tem muita armadura, cara. Você é um pouco mais difícil, eu reconheço isso. Cara, eu acho que o item pra dar dano mesmo assim, pra tentar dar Ikara, é a Dominique, viu? Eu falo que esse filho tá uma desgraça, mano. Dominique dá quanto de dano? Dominique. 45. Nossa, 45 pra 80 é muita coisa, velho. É, de Thresh dá de boa mesmo. Cara, a gente deu uma valorizada no jogo agora, viu? Deu uma cadenciada legal agora. Acho que deve dar pra fechar a sedenta. Vai ser tempo de voltar os inib deles, mano. Deixa eu ver o clipe que o Jokan criou aí da lapada. Olha o que eu tô falando do Fear. Olha o quanto dura essa graça. O cara tomou uma porradão, velho. Achou que ia passar ali, patou e toma. Pena que todo mundo lá tem muita vida, né? Tipo, o Swain é um boneco que consegue muita vida, a Kali também, Smolder builda vida. Esse cara buildou vida. Esse cara tem esse shieldzinho aí. Queria tentar dar 100-0 mesmo num auto-ataque só. Mas não vai rolar, não. Matou, será? Quase. Pam, pam. Tomou distraído, né, velho? Queenzão é forte nessa parte aí, tá? Filho. Olha o move speed dessa Queen também, velho. Que desgraça. Meia vida do C já. Toma, morre. É meia vida. Um auto-ataque, meia vida, outro auto-ataque, a morte. Batendo, gente. Vai batendo que eu não posso dar auto-ataque pra não perder meu buff. Só pra
quase morreu. Estacou, estacou. Nossa, safado. Tem a flash e ghost, né, mano? Mas quase morreu. Quase morreu. O complicado é que a gente já levou tudo, não dá nem pra farmar mais, mano. Tava de colheita também? Nossa, a colheita deve ser forte pra bater no cara meio miado também. Quero ver a Jinx falar do Trash Top agora. É, falar não fala, né? Tô no full carregado aí pelo Trash Top. Pior que agora acabou de brincar, tá? Parou de brincar porque o Smolder estacou. E quando o Smolder estaca, o negócio fica sério, velho. Agora é pra finalizar, mano. Ó o Zedão. Lascou. Esse Drake aqui legal. Como quem não quer nada, né? Vou trocar essa bota pela de Move Speed também, porque já tá num ponto que eu nem tô spamando mais skill, né? Só tô tentando fechar o gap de distância e dar-lhe um hitão. Vamos fazer o bonitinho? Fazer o bonitinho, o safezinho? Joguinho coreano? Cara, eu tenho esse trash, tá? Eu tenho essa lanterna de trash, tá? Nosso Ek não quer vir muito. Mas eu tanque e a Jinx bate, né? E a Nami uma hora chega aqui e me cura também. Bacana. Pode. Agora é só ir pro bot e sufocar os caras, né, mano? Aquele joguinho bem safado, mano. Joguinho coreano safado. Você não pode estar aí não, viu, Swain? A gente nem precisa da pressão bot, a gente só precisa do inibe. Sai da ult dele, desgraça! O cara tá zoneado, parado na ult, você tá aí deixando o ult dele ativo. Toma. Nossa, a gente foi milizona. Meu Deus do céu, velho. Tchau. Vem da chase em nós, vem. Vem da chase aqui nos meninos, vem. Joguinho coreano safado, rapaziada. Coreano safado. Toma lapada seca, toma. Toma lapada seca. Cara, olha esse trash top, mano. A Queen teve coragem de mandar um GG mid ainda, velho. Meu Deus, o cara foi pra um trash top, cara. E um salve especial pros membros que ajudam demais esse canal. Pros Bandindins, Elifas, Salles, Maxwell, Eder Christian, Alex Bonetti, Vitão, Matheus Moreira, Challenger Replays, Wadlas Lima, Iago Henrique e On Tempo. Pros Monges, Ferraz e Luiz Valenciano. E pros Mágicos, Henrique Rojas, Ramon e Fernando Stork. Obrigadão, vocês me ajudam demais, pessoal. E vira membro vocês também, seus Bandindins.